Aviação Cipó hoje vai passear por dois municípios, Ouro Preto e Ouro Branco. Para chegar em Ouro Preto é muito fácil. Pegue a BR-040 sentido Rio de Janeiro, no trevo do Alphaville, vire para a cidade histórica. Só que antes do centro, vire à direita, para Lavras Novas. De lá, a gente vai chegar a Itatiaia, que é um distrito de Ouro Branco. Nós vamos destacar no caminho pontes que foram feitas no século XIX. Tem também belíssimas paisagens e um monumento natural maravilhoso. O programa ainda tem a receita, o Cipó Sustentável e o Cipó Cidadania. Você sabe, falar de Minas é com a Aviação Cipó. Viajar por Minas, pelo Brasil e pelo mundo é com a CVC, a melhor agência de viagens do país. Das 6h30, só pra ver a beia Beta ou Bia. Eu vou pela via, via São Cipó. Levo muita paz e alegria. Aviação Cipó está de novo em Lavras Novas. Nós adoramos esse distrito de Ouro Preto. E hoje vamos fazer um passeio partindo aqui desse local muito bonito. Bom, Rafael, tudo bom, meu irmão? Beleza, Toledo? Tranquilo? Tranquilo, graças a Deus. E o que me deixa satisfeito com a Aviação Cipó é o seguinte: o Rafael, há 5 anos, fez o primeiro programa com a gente. Ele conhece tudo da região. Estava começando a Nefelibatas, que é a empresa dele de receber o turista. Tinha um carro antigo e hoje olha só como é que ele tá, gente. Dois jipes, quadriciclos. Você evoluiu muito, né? Evoluiu bastante, né, Toledo? Daquela época para cá, né? Então estamos aí com uma estrutura hoje muito boa para estar recebendo turista, né? Aqui um dos receptivos mais importantes para a questão que a gente faz parte de conselho de turismo, né? Dessa questão toda que envolve o turismo mesmo da região. E estamos prontos para atender agora o número maior de pessoas também, né? E qual passeio que a gente vai fazer hoje? O que você reservou para a gente? Então, Toledo, a gente vai estar saindo daqui de Lavras Novas, partindo desse ponto, que é uma rota de fuga, um descaminho da Estrada Real. Que o pessoal usava para contrabandear ou para fugir da fiscalização da coroa. Da coroa e dos ladrões também. Tanto a coroa também usava para fugir dos ladrões, que assaltavam as tropas, né? Então é uma história bem interessante sobre isso. E vamos partir para a Estrada Real mesmo, oficial, sentido Ouro Branco, passando por parques estaduais, monumento natural, cachoeiras. E qual a primeira parada nossa? Vamos parar o primeiro ponto, que é nas Pontes da Rancharia, tá? Que são pontes construídas na época dos escravos, no século XVIII. Vai ser o nosso primeiro ponto de parada, tá falando um pouquinho sobre elas. E nós vamos nesse jipe aqui? Vamos embora na Land Rover. Vamos embora então, e você viaja com a gente. Nós andamos 7 quilômetros do centro de Lavras Novas até aqui, numa estrada um pouco de terra, um pouco de asfalto. E estamos aqui, na rodovia que liga Ouro Preto a Ouro Branco, bem no trevo que vai para Lavras Novas. Aqui é o conjunto que você falou? Sim. Então esse primeiro ponto que a gente está parando, Toledo, é o conjunto de pontes da Rancharia. Tá? Por que gente... que chama rancharia? Ó, rancharia devido aos ranchos que tinham no decorrer da Estrada Real, que abrigavam os desbravadores, era a brigada dos escravos, né, e de homens livres que rodavam a região para a construção da Estrada Real. Esse trecho aqui já é o oficial da Estrada Real ou é aquele paralelo? Não, aqui a gente está no trecho oficial. Tanto que aqui, essa ponte, a gente vê que tem uma estrada ao fundo e a ponte aqui está separada. Esses trechos onde tem esses monumentos com as pontes e muros só foram preservados, então ficaram livres do acesso hoje de veículos. E ela é linda, gente. Vocês podem ver que são pedras imensas, encaixadas. Naquela época não tinha cimento, não tinha argamassa.
Então elas são presas com outras pedras menores e realmente é uma obra de arte aí, né, da engenharia. De qual século? Do século XIX, Toledo. Século início 19. Do século XIX. Então foi ali, né, a partir de 1808, quando a família real vem para o Brasil fugindo de Napoleão e começa a fazer obras maiores aqui no Brasil para poder estruturar, né, a colônia para receber essa nobreza aí de Portugal. Eu vi que tem uma cachoeira aqui atrás bonita. Tem, inclusive essa água ela vem da rancharia. Tá? Então ela não está limpa? Não está limpa, vem de algumas casas, ela está contaminada, então é um trabalho que a gente inclusive está focando nele, que é limpar essas águas de Ouro Preto, fazer esse trabalho nos nossos afluentes aqui do Rio das Velhas. É importante a gente dar essa puxada de orelha aí nas autoridades de Ouro Preto e do estado de Minas Gerais, da Copasa, porque a gente precisa limpar as águas do nosso estado, porque senão daqui uns tempos a gente não vai ter a qualidade que a gente tinha no passado e que ainda tem um pouco. Aqui então tem essa ponte e mais à frente tem mais uma. Tem mais uma ponte que forma o conjunto, né, das duas pontes e mais um muro de arrimo. Tudo construído no século XIX. Tudo junto aqui, esse conjunto. E aqui é um lugar que é importante o turista vir, porque a gente passa indo para Lavras Novas e nem percebe as pontes. Que tem uma obra de arte, que tem a história de Minas passando por aqui. E por que que essa parte aqui era tão importante na Estrada Real? Então, Toledo, essas pontes, né, pela história mesmo de estudo, ela foi uma das primeiras, primeiro conjunto de pontes construído, né, na Estrada Real. E ligava a província, né, de Vila Rica, que era a capital, à corte no Rio de Janeiro. Então a gente está no trecho do caminho novo da Estrada Real ligando Ouro Preto ao Rio de Janeiro. Isso é muito importante, né, saber, porque foi um momento aí que o Brasil crescia e precisava melhorar, né, o transporte e a comunicação entre a capital do país e a capital das Minas Gerais. Conhecemos então o conjunto de pontes da rancharia. Vamos seguir viagem? Vamos seguir viagem agora. Vamos fazer nosso trajeto, que a gente tem muito local para passar bonito ainda. Na Estrada Real hoje, Aviação Cipó e você. Faz a noite clarear. E a Aviação Cipó continua mostrando o Julifest em Itabirito, uma das principais festas desta época do ano em Minas Gerais. Aqui é tudo muito criativo e bonito. E tem também os jurados como o Sandro. Tudo bom? Tudo bom, Toledo. Como vai? Ótimo. Você está aí com a pranchetinha e com as fichas para dar nota às barracas. Justamente. Como é que está sendo essa missão? Está difícil demais, viu? As barracas são todas lindas, o povo está usando uma criatividade muito grande, cada associação tem apresentado alguma coisa diferente. O poder que eles têm para retratar a história deles, né? A história dessa festa que já vem acontecendo há 24 anos, está bem difícil, está complicado julgar, estão todas muito lindas. Você acha então que as barracas, através das associações, retrataram muito bem a história de Minas e de Itabirito? É, eu estou impressionado, porque cada barraca que a gente vai, eles contam um pouco da história, contam um pouco da história do nascimento da Associação dos Bairros. Eu acho uma atitude louvável, né, do acontecimento dessa festa e também de como eles estão conseguindo explicar isso para os jurados. Vocês têm que votar em estilo, trajes, né, que são as roupas dos atendentes, criatividade, atendimento, organização e acabamento. O que aqui te chamou mais atenção? O que as associações fizeram de melhor? Na verdade, eu destaco todas, mas uma em especial é a criatividade. Eles estão usando muita criatividade na confecção das barracas, na decoração, o estilo das barracas, que inclusive é um dos itens que tem me impressionado, que nenhuma é igual a outra, mas todas elas retratam a história da sua associação, de seu bairro. Eu fiquei também surpreso com essa festa, que eu não sabia que era assim, né? As associações se organizam, constroem as casas, fazem toda a alimentação e essa renda fica para eles durante todo o ano. Então, além da beleza das casas, do sabor, né, do que eles fazem, tem também essa questão social. Tem a questão social, que tem se revertido, né? Esse recurso tem revertido em melhorias para a própria comunidade. E eu acho interessante também destacar o sabor.
não tem coisa melhor do que provar uma comidinha mineira, um prato que eles já, né, já fazem há muitos anos. Você é magro, né? Eu tenho que dar uma controlada maior. Mas você experimentou de tudo? Eu tô experimentando ainda. Tem barraca ainda pra julgar. Eu não sei como é que eu vou fazer não, viu? Mas tudo bem. Então você, como jurado, dá uma nota pra mim pro Júlio Fest. 10. Então tá ótimo. Santos, muito obrigado. Obrigado, Toledo. Obrigado. Vai continuar seu julgamento, mas eu também já dou 10. Por quê? É uma festa que fortalece as raízes de Minas Gerais. Concordo. Eu sou o Romeu, gosto de brincar com a mamãe. Eu gosto de brincar com meu papai. Gosto de tocar bateria. Eu sou o Romeu, como é? Gosto de brincar com meu papai. Gosto de brincar com a mamãe. Gosto de cantar uma canção de amor. Quem gostou? Ah, Romeu gostou. E a gente começa a entrevista de hoje com o Sideral. Seja bem-vindo, Sideral. Maravilha, cara. Legal estar aqui. E com a maior inspiração. Ah, é. O Romeu. Não tem nada melhor, né, na vida. Criança é bom Criançada, demais. Esse é o Romeu. E o Romeu totalmente chegando. Aqui na hora da entrevista, nossa, Lamar, ele participa se quiser. Quer ficar aqui, vai ficar porque vai. Nesse, né, lugar lindo aqui, ele tá se divertindo aqui. Lugar maravilhoso, na natureza aqui. Cara, prazer estar contigo mais uma vez, para falar um pouco dessas novidades, dessa nova fase, poder cantar um pouco aqui para os telespectadores, para a galera do Viação Cipó. Programa lindo que mostra todas as coisas lindas que a gente tem, né? A nossa terra querida aqui, seja na arte, nas paisagens, na culinária, enfim, você faz um trabalho maravilhoso mostrando pra galera todas essas belezas e essas coisas encantadoras que a gente tem. Eu fico feliz, né, de receber aqui no programa um cantor e compositor aí do rock and roll que a gente tanto curte e que faz um trabalho belíssimo e que a gente vai mostrar hoje, né? Canções de Computador, tem esse novo CD do Sideral. Mas antes de falar do disco, eu quero falar de você. Eu já te entrevistei outra vez, mas você agora tá com a luz mais radiante, você tá mais feliz, você tá mais focado. A gente vê que é um Sideral assim, mais maduro e ao mesmo tempo mais feliz. É impressão minha ou tá acontecendo isso com você? Eu acho que a vida traz pra gente isso. O amadurecimento vem com o tempo mesmo. Hoje eu, enfim, estou vendo uma fase muito, muito bacana, familiar, e isso reflete no músico, isso reflete no compositor, reflete no artista em cima do palco. Então vamos ouvir agora mais um pouco desse Sideral maduro e feliz, e daqui a pouquinho a gente volta para ele contar tudo sobre o novo CD.